Alô, Alô? diretor, Não. começar as categorias? Alô? Eu vou atualizar aqui, já vai começar aparentemente. Roteiro original. Tá, para começo de conversa, qual é a diferença de um roteiro original e de um roteiro adaptado? É outra transmissão, é. Eu acabei de achar aqui, é outra transmissão do Oscar do. Que tá rolando. A primeira coisa que me vem na cabeça é assim: Agatha Christie. Vambora, TNT! Vambora, TNT! O cinema não teria o valor que tem sem você. Concordo. Ô, TNT! Tá de brincadeira comigo? Bugou aqui a TNT. Eu acho esse filme espetacular. Próximo, Todd Phillips Ó, por o. O Coringa. Shot not just a chance to blow the opportunity roll. Once in a lifetime, you better move. Não, acho que os efeitos visuais aplicados aqui ajudam a gente a mergulhar demais. A gente vai falar mais pra frente de plano sequência, dessas paradas. Qual é, Davi? Tu acha que os filmes da Marvel vão começar a ser meio vistos pela academia? Não, e sinceramente, pouco importa. E é isso aí, a gente tem o último dessa categoria que é o Star Wars Ascensão Skywalker. Barulhos clássicos de Star Wars. É. 15 mil, galera! Batemos 15 mil e 100 pessoas, tamo junto! Captação, barulho de sabre de Ai, luz, faz o barulho Wong, de. que eu não sei fazer. Uom, uom. É, melhor. Ele sabe. Ele, por exemplo, já é melhor em edição de som do que eu. É, eu Não, sou tô da brincando. edição. Esse aqui, galera. Quem eu queria que ganhasse? 1917. Direção, tá? E quem eu acho que vai ganhar? 1917, o Sam Mendes, tá? Gente, se inscrevam no canal pra ajudar a gente, Eu acho hein? que quando a Isso aí, gente tava galera. Ó, lembrando que temos pensando no live que segundas, fazer, terças, um quintas e filme sextas, respeito. às Ó, 8 o da óleo noite. mais perdido que a Que o Glória ditado Pires, será dizendo qual melhor. filme ganhou de melhor. Isso é só no final, louco. Recentemente, respeito ao. Time, you better move, snuffing the music. O TNT Gol tá de brinquedo chute em mim, cara.